Rapaziada, sou eu de novo. Chegou a tão grande hora esperada de vocês. Vem cá comigo aqui. Ó, falei pra vocês que eu vim com novidade, que essa ia ser a maior ação que eu já fiz no meu Instagram. Então tá aí. Carreta engatada pro primeiro ganhador. Tá o cavalo, a carreta, pneu usada, tudo zero. Você já tá ligado. Tanque cheio. E agora, ó, primeiro prêmio, caminhão engatado. Segundo prêmio, um S10 pra vocês. E o terceiro ganhador também. Vai ser três ganhadores, vai levar um iPhone 15 Pro Max. Tem que dar pra vocês aqui, ó. Fechou, galera? Só ganha quem participa. E vai ter top comprador. O maior comprador vai levar 10 mil. É isso mesmo. Então, vamos aqui, ó. Caminhãozão. E agora, essa S10 aí pro segundo ganhador. É isso mesmo, ó. S10 Zona. Agradecer meu parceiro da Steel Par, do Boneca do Carga Pesada, pela anteninha aí que vai pra vocês. Então, aí, galera. Segundo ganhador vai ganhar essa caminhonete, então. E o terceiro ganhador, um iPhone 15 Pro Max. E o maior comprador, 10 mil no Pix. Só ganha quem participa. Então acredita, clica no link aí. Eu vou levar esse caminhãozão pra você na porta da sua casa, em qualquer lugar do Brasil. Fechou, galera? É isso aí. Tenta a sua fezinha. Boa sorte. É os guris. Fala aí, rapaziada. Focão GFM 001, iniciando mais um videozinho pro canal. Rapaziada, só vídeo top essa semana, próximos vídeos aí, então. Já chega dando like aí, curtindo e compartilhando com os amigos, hein. Galerinha, chegamos aqui no posto 68. Vou guardar aqui até mais logo, estamos esperando mais uns amigos nossos também pra trás. Galera do TR 262 lá, ficou, da sorte, ficou do lado de lá do posto, mas ficou aqui, veio aqui pro pátio aqui atrás aqui, que os meninos tá fazendo a modernagem aqui, vou mostrar pra vocês aqui. Vou mostrar pra vocês o caminhãozão de vocês ali pra começar o vídeo. Lembrando, resultado dia 11... Do 5. O Felipe veio no caminhão, acabou de comprar uns números aí, ó. Hã? Olha lá. Apaixonou o caminhão, galera. Se você entrar na internet. Não, deixa até você pesquisar isso. É. Olha, tu comprou foi muitas vezes, hein? Olha lá. O caminhão é meu, doidinho. Deus vai me abençoar. Olha lá. Pezinho pra não vai gastar. Inclusive, amigo meu, já comprou duas vezes cota premiada. Participa, né, meu velho? Confia, né? É ou não é o Chuck Norris? Olha o Chuck Norris aí, ó. Ah, já fala aí quem que é você aí pro pessoal aí. Lá do Flogão Vibe 365. Aí. No Instagram e também tem no YouTube também. Conta pro povo, fala assim, eu sou louco, galera. Aí o que, que eu vim fazer? Correr atrás desses caras de caminhão. É, exatamente. Vamos aqui, vamos. Saiu lá de Pá de Minas, tá indo lá pro sul com nós, galera. Descendo lá pro sul. De carpa e flogando. Eu dei valor. Valor. Ah, vamos aproveitar também, mandar um abraço aí pro pessoal. Que fortaleceu a gente aí, pra tá fortalecendo aí seus seguidores, seus conteúdos. É a carga elétrica, né, que fortaleceu aí na viagem. Tem também o Posto Avenue, né? Aí vou pedir o bocão pra deixar aí, ó, o Instagram deles aí. E Avenue Implementos. É, segue eles lá, né? Carga eles, pesada. Isso. Isso fortaleceu aí na... Nas despesas aí pro prêmio tá vindo, flogar. E pra tá fazendo conteúdo aí pra página. É isso aí, ó. É isso aí, galera. A gente tem que fortalecer quem fortalece a gente pra gente fortalecer vocês, né? Aí, se liga. Abração pro meu amigo Boneca aí do Carga Pesada aí, que é, além de ser uma das casas de acessório mais top que tem na nossa região e envia pra todo o Brasil, é meu amigo de infância e hoje é um cara que tá bem aí no que faz aí. Três lojas, é, carga elétrica, que é alta elétrica, carga pesada, que é acessórios, e tem uma lá que eu esqueci o nome agora, Carga Center, acho que mexe com lona, mexe com alinhamento. No vídeo anterior, vocês viram aí, aquele menino veio dormindo o tempo todo. E agora de novo. Aí, galera, o adesivão do Flogão, Vibe 365. O valor, acho que não. O adesivo que eu fiz questão de bacalhar com ele. Tu é doido. É, nada. Vou mandar aí, galera, ó. Chama. E o caminhãozão?
Pra ficar gasando, topa, não é? Ah, você topa. Quem ganhar vai ficar satisfeito? Vai ser até doido. E macio. Os meninos tá abismados com ele aí, ó. Vou mostrar pra vocês ali o que os caras tá fazendo. Os pneuzão. Pretinho, trincando. Ô, meus parceiros! Ó, tá ninguém aqui não. Aí, galera, ó. Vocês viram ali nos vídeos anteriores aí. Fiorino do Terra Martins tá lá dentro do baúzão do patinete. Montou um sonzeiro aí. Essa semana. Essa loja aqui tem patrocínio. Dei valor nos caras, velho. A gente tem que falar bem das pessoas que faz questão da gente. Porque nós igual, quer postar uns conteúdos pra vocês. De vez em quando a gente precisa de algumas coisas fora de hora. Ou rápido. Ou pessoa que não tem preguiça de trabalhar. E realmente faz o que gosta. Eu nem conheço esse pessoal aqui, ó. Mas eu vi os meus parceiros postando. Os caras trabalhou 24 horas essa semana. Pra tá montando o som pra ele tá vindo no evento. Então, tem que fortalecer aí o pessoal. Sem eu conhecer, né? Loja de som lá em patrocínio. G-Som. Parabéns pros caras aí, ó. E aqui, galera, ó. O pessoal da Estilo Tapeçaria lá da Serra do Salitre. Vai fazer toda a interna desse ônibus de novo. No material original. Que vai vir da Cipatex. Lá onde que a gente vai forrar aí o tratorzão que a gente lançou aí. E o novo caminhãozão amarelo lá da Rodocaçamba, né? Aí pra vocês verem. Que trem doido. Velocinho dos Mogi, que é o mesmo velocinho daí da patinete. Arroba Velocinho dos Mogi, faz altos estilos de velocímetros, né? Pensam lá no ônibusão aí, ó. E é só pra passar aí também. É não é, tio, que nós. Vamos ali, aí pra vocês verem. Aí é doido. Veio com nós também no evento pra agora. Tô falando mal de vocês aqui agora, ó. Aí, galera, o que eu falei pra vocês que eu ia mostrar? O Chuck Norris. Já fala seu nome aí, manda um salve pra galera aí. Lá de patrocínio. É os guri. E aí? Ô, o Bigodeiro Bololô aí, salve, salve. Ah, Bololô. Ó, e a noitada? Nossa, massa, não é? Vou mostrar o que esses meninos tá aprontando ali pra vocês verem, mano. Olha lá na minha gaveta, lá. É, na minha gaveta lá. Ô, meu parceiro! Essa fiorina aqui viu um voo turbulento, viu? Vocês não estão entendendo, não. Creda aí! Tem mulher fazendo maquiagem aqui? Hein, meus parceiros? Tem. Não, agora eu vi vantagem. Já fala quem que é você, de onde você veio, quantas vezes você queimou arroz, que coisa arada. Já veio. Já veio um vivo morto? Ah, eu. Não, mas se não fosse eu, você tinha morrido lá atrás, né? Ainda andou mais uns carros aí depois. Olha o cara entregando aí. Ó, manda um salve pra galera do canal aí, ó. Salve, rapaziada, galera aí do Bocão aí, certo? Ah, certo. O cara é top, viu, rapaziada? E aí? De jeito não. Esse aqui é o Martins, galera, lá de patrocínio, dono do ônibus aí, dono da Fiorininha aqui, que sofreu. Você tá doido. E aí, o que nós vai fazer na traseira desse ônibus aí, ó? Esse aqui é o Nick Arts, galera, ó. O Chuck Norris, mas conhece, esse aqui é conhecido no plotamento dos carros aí, não tem boca não. Um pouquinho aí, né, faz toda a parte de adesivação aí. Não só das tampas traseiras, como dos carros inteiros também, né? E o aluguel da patinete aqui pra... Ah, aqui vai ter que conversar, né? É, ué. Vai ter que conversar aqui, que agora... Com a altura padrão aqui, né? É os guri. Certinho. Se fosse baixo, não dava, tá vendo? Tá vendo? Hã? Pô, agora boa, né? Virar a escada, né, andando. É os guri. Martins 004 funciona o quê? 004 é coisa da invenção da minha cabeça. 4 unidades de cá? Pode ser também. Ou que gosta faz de ficar sentido. De 4, alguma coisa assim? Faz sentido. Martins fica de 4 assim, ó. Vai fazer. Faz sentido. É, não vai. Ó, vai ficar igualzinho. O do ônibus vai ficar igualzinho da Fiorina? Isso. Ó. Ó. E feita aqui no improviso, hein, galera. Você vê que o homem é... Parte do posto. Não, tá pegou 50 extensão emprestada ali já. Nossa, e tá levando lá no meio do posto pra... Jardineira. Hã? Mãe aqui, ó. Aqui é a mãe e aqui é a filha. Tá vendo? Uma fiotinha. Eita, pra crescer. Isso aqui foi aquelas transas que não tava planejado. Saiu, saiu isso aqui. Certeza, velho. Aí, Fiorinha doida. Suspensão lá na frente, suspensão lá atrás, ó. Galera que acompanha das antigas aí, lembra que eu fiz uma verdezinha aí, pô.
pro pessoal. Dizer, mas no meio do evento, né? É, você mexeu nela, né? É que ela era doida ou não era? Aquela lá tava padrãozinha, viu? É os gorilas. Inclusive, você tá com uma agora, né? Tô com uma também que vai estar lá no evento domingão. É isso aí, então. E fala no evento, vai tudo pro evento. É. Tamo indo pro evento do Mandirituba. Já convida o pessoal aí, ó. Né? Mandirituba, dia 4, dia 5 de maio. Fazer aquele evento. A revoada dentro do busão vai ser certa, certo? Certo. Só se você não estiver dormindo. Ah, tá doido? Fala assim, não, pra isso eu tenho o bocão. Pra isso eu tenho o bocão. Eu vou ter que arrumar uma patrocinação aí, ó. Certo? Ah, tem uma coisa top que nós vamos fazer aí. Vamos apresentar o 113 debaixo da capa, viu? Mandei fazer uma capa pra ele no evento. Vamos ver se o trem é restauração ou não é. Não, não é. É isso aí então, galera. Agora eu mesmo mostro pra vocês aí a finalização aí, que vai demorar um pouquinho. Qualquer coisa eu vou ajudar ele. Eu não deixo boia. Oh. Hã? Aí, ó. Hã? Eu não deixo boia. Que vou ficar só uns escorridinhos. Fica só uns escorridinhos. O que você acha desse ajudante? Será que coisa boa? Será que esse ajudante é só escorridinho? Você viu a maldade dele? Oh, mas não tinha que botar um sabonete aí atrás, não? Aí de você? É. De você? É, detergente aí atrás aí pra ir molhando. Nada, filho. Eu, cara. Nós joga sabão e vai lá e escorrega o adesivo. É diferente. Eu também era assim. Não, filho, né? Desse jeito aí não dá certo, não. Bora então, galera. Depois eu vou mostrar pra vocês aí, finalizando aí, ó. Vai ficar bion. É os guri.